Vai, Brasil! Feliz Dia das Mães aí, para todas as mães do Brasil. Muita saúde, felicidade. Aí, ó. Costelinha de carneiro. Um banhozinho. Fazendo nada. Domingo, Dia das Mães. Rapaz, esqueci o fósforo, ó. Eita. Praia da Sereia. Famosa Praia da Sereia, litoral norte de Alagoas, Dia das Mães. Tonhara! Assar uma carninha, tomar uma geladinha.